Fala galera, eu sou o Thiago Furacão. Eu sou a Thaís. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Galera, a gente acabou de gravar um vídeo nessa casa sinistra. O local aqui é bem sinistro. Tem duas piscinas enormes ali. Uma parece piscina olímpica. É muito top, né, Thaís? Muito. Como que tem uma piscina tão top com uma casa assim, cara? Então, a gente veio de dia para verificar o local, né? Sim. Saber como que era, se a gente encontrava o local. A gente já gravou aí um vídeo olhando tudo. E agora a gente resolveu passar o K2 para ver se, tem alguma presença aí. Eu, na hora que entrei nessa casa, eu senti um... da corrente. Da corrente? Galera, tem uma corrente ali, ó, vou contar pra vocês. Na hora que eu entrei nessa casa, que eu senti um clima pesado ali dentro. E tem uma corrente ali, a Thaís tinha mexido nela, beleza. A Thaís estava longe dela, a corrente tinha dado uma balangada, tudo. Aí na hora que eu olhei assim pro lado da corrente, a Thaís estava longe. A corrente levantou assim, ó, chacoalhou. Então não sei se é presença, o que que é, mas que foi sinistro, foi. O local aqui tem um clima pesado, né, Thaís? Isso. Só de olhar assim, ó, o negócio é sinistro. Então, galera, a gente vai passar o K2. Se tiver presença, a gente vai voltar hoje à noite aqui e vai gravar um vídeo lá pro canal Thiago Furacão, que é o nosso canal principal, que a gente vai em locais assim, de noite, de madrugada, locais que é assombrado, para fazer a história de terror, a investigação sobrenatural, certo? É isso mesmo. Então, vamos ver se tem presença mesmo. E se você quiser ver o vídeo que a gente gravou antes aqui, mostrando detalhes para vocês, mostrando a piscina, mostrando tudo, vou deixar o card aqui e o link na descrição, beleza? Então se inscreve no canal, deixa o like, segue a gente no Instagram e bora pra mais um vídeo. Galera, vai ter cachorro latindo aí, porque tem sítio aqui perto, né, Thaís? Isso. Então, depois a gente pode até perguntar pros pessoal aí se tem alguma história isso aqui, né? Por que que tá abandonado assim, né? Cara, olha que sinistro. A pessoa que passou isso aqui pra gente diz que aqui perto tem uma chácara de lazer, né, Thiago? E eles estavam na chácara de lazer e diz que de noite, na hora que eles passaram aqui na frente pra ir embora, eles escutaram barulho. Então ela acha que é... A corrente ali, tá aí. Olha lá a corrente. Thiago, mas não vamos entrar por aqui, não? Vamos entrar por lá. Porque olha o chão desse. Deixa eu arrumar minha lanterna aqui. Isso. Na hora que eu entrar, eu já vou entrar passando o K2. Ligar, né? Então, pessoal, esse vídeo que a gente não vai mostrar detalhes pra vocês, porque a gente já acabou de gravar um vídeo mostrando tudo. Se vocês quiserem ver detalhes, até as teias de aranha que tem aqui, né? Mostrou tudo pra vocês. Isso. Vamos entrar, Thaís? Se tiver um espírito aí, bate de novo. Aí já mexeu a lanterna. Só que tem um fogão ali, ó. Licença. Eu não sei porquê, mas essa casa me dá a impressão que era de japonês, cara. Não sei porquê. Então, e diz que japonês são apegados, né? Licença. Estamos entrando de novo na sua casa só pra fazer uma investigação. Não sei se, né, tem alguma coisa aí. Se tiver alguma presença aqui nessa casa, toque, chegue aqui perto da gente, perto desse aparelho aqui na minha mão. Gente, não estamos aqui para mexer em nada. Estamos aqui só para fazer uma investigação. Opa! Ó! Você viu? Você está aqui? Ó! Caraca, mano! Você tá conseguindo pegar? Sim. É o que a gente imaginava, porque a casa é tenebrosa, gente. Você é um homem? Se for um homem, chega aqui perto. Ó! Ó, mas tá fraco. Tá fraco. Tem mulher aqui também? Opa! Ó, ó, ó! É mulher? Tiago, será que é espírito de mulher? Meu Deus do céu. Se foi você que mexeu essa corrente aqui, aquela hora toca aqui no K2. Thaís do céu, cara, olha. Meu Deus. Você tá estudando? Tô. A gente acabou de entrar aqui, não tinha nada. Nem bicho, nada. Você tá apegado aqui nessa... Espero não falar, mano. Você tá incomodado com a nossa presença? Olha, Jesus. Caramba do céu. Escutou? Tá estralando. Começou a estralar, gente. Foi você que pisou aqui? Aqui, ó. Aí, você pisou aqui? Não, ó. Você escutou? Uhum. Você tá aqui? Não fica incomodado com a gente, não. A gente só veio ver se tem espíritos aqui. Ai, meu Deus do céu. Será que ela morava sozinha? Pelo jeito é mulher, né? Porque na hora que... Tem alguma coisa aqui dentro. O que é isso? Não sei. Estou? Escutei. A gente dá medo de pisar nesse chão. Esse quarto era seu? Ó. Meu Deus. Ó, ó. Caraca, meu. Thiago. A gente já sabe que tem presença, cara. Mano. Passa no banheiro, Thiago, e nesse outro quarto. Ó, Thaís. Ó. Você está seguindo a gente? Ó, tá. Tô tentando tirar a lanterna pra pegar mais as luzes, cara. Você tá apegada a essa casa? Você quer dar algum sinal pra gente? É isso, vou até desligar isso aqui, cara. Você viu como tá? Caraca. Thiago, tá estralando. Tá estralando, cara. Não sei se é o chão ou se é o telhado. Cuidado. E... Gente, que casa tensa. Thaís, eu quero passar o K2 lá naquele banheiro onde eu escutei o gemido. Vamos lá. Pra mim que era bicho. Agora o Thiago tá falando que é gemido. Aqui é a corrente que mexeu, ó. Foi essa? Ela fez assim, galera, ó. Fez assim, ó. Vamos lá, passar naquele banheiro, então. Você consegue mexer a corrente novamente? Consegue levantar ela até em cima? A hora da manifestação é à noite, né, Thiago? De dia eles dão só sinal que tem presença. Olha, parece que eu tinha visto negócio. Hã? Que tinha presença. Cara, é muito sinistro olhando ali, velho. É muito sinistro. Vamos passar lá o K2 lá embaixo? Vamos. Vamos fechar essa porta. Pessoal, a gente vai deixar ela tá do jeito que tá. Caraca, mano. Pessoal, ali embaixo tem duas piscinas. Tem um porão ali em cima. Tem. E ali nas piscinas tem dois banheiros com... Como se fosse vestiário, né, Thiago? Quando a pessoa saiu da piscina e ela tomou banho, né? Sim. Ó, tem uma piscina infantil ali. A gente já mostrou tudo certinho. Tamanho delas, tudo no outro vídeo. Ó, tem uma piscina aqui. Sim. Ó, tem a piscina infantil. Aqui. E aqui tem uma piscina gigantesca. No outro vídeo que a gente gravou, a gente fala praticamente quantos metros tem, quantos litros de água cabia aqui, né? Mais ou menos. Cara, será que ela não tinha motor, essas coisas assim? Não sei. Geralmente tem que ter. Ou poderia ser ali pra baixo também, ó. É, pode ser. Esses banheiros aqui é tenebroso. Mas essa aqui tinha que ser uma caixona enorme, cara. Então, Thiago, ó, você pensou já, ó, lá dentro daquela casa, tem dois quartos só, certo? Na verdade era um quarto. Sim. Ah, aquela outra porta foi fechada, pelo jeito foi feito o quarto. Sim. Lá tem, então seria um quarto, dois banheiros. Dois banheiros. E aqui mais dois banheiros. O pessoal gostava de banheiro, hein? Então. Mas um quarto só. É que o outro quarto dá pra saber, pessoal, que foi construído depois porque tinha uma porta e foi fechada. Ó, tem presença de homem e tem uma presença muito forte de mulher lá dentro. Tem. Ou pode ser enganação também, né, Thiago? ligar aqui, Thaís. É, eu escutei um gemido. Se tiver algum espírito aqui, chega perto desse aparelho aqui da minha mão. Chega perto de mim. Thaís do céu, você viu? Caraca, mano. Thiago. Foi nesse banheiro, Thiago? Foi nesse aqui. Olha aí, Thiago. Tava piscando, cara. Ó. Caraca, mano, ó. O local que tem presença. O que é, eu não sei. Que bagulho que é isso? Ah, é uma lagarta que vai virar borboleta. Caraca, mano. Thiago, essa casa já era do jeito que a gente imaginava mesmo, cara. Porque, gente, é tenebroso. A gente vai deixar um trailerzinho passando aí no vídeo. Não sei se vai ser antes, né, Thiago, de começar. Sim. Ou se vai ser no finalzinho. Vou deixar um trailerzinho passando da gente filmando toda a casa por fora pra vocês verem como é tenso essa casa. E no meio do mato, né? Tem chácara aqui. Mas assim, essa parte aqui da chácara é no meio do mato. Tenta mostrar aquela parte lá, assim, é só mato. É uma floresta, galera. É ali, ó, só tem... É uma floresta. Vamos até ali mais ou menos pra mostrar, Thiago. Ó, a casa é aqui e ali é uma floresta. Pessoal, choveu, cara. Tá uma barreira aqui. Se não chover à noite, a gente vai voltar hoje ainda para fazer a investigação que a gente vai soltar lá no canal Thiago Furacão, que a gente vai vir aqui 3 horas da manhã. Você topa? Eu topo. De dia, pessoal, esse canal aqui é pra gente mostrar de dia os local, porque a gente tá começando aí de dia nos local para fazer o reconhecimento, para ver como que é para voltar à noite. A gente vê se tem presença pra gente voltar à noite, então... Isso, e à noite a gente filma lá pro canal Thiago Furacão. A gente vem de noite, a gente chama para desaparecer, a gente faz um negócio louco, galera. Então vai lá conhecer nosso trabalho se você não conhece. Obrigado para você que assistiu o vídeo até aqui. Não esqueça de deixar o like para ajudar a gente. Se não for inscrito, já se inscreva. Compartilhe o vídeo aí com os amigos para o canal estar crescendo cada vez mais, para a gente conseguir ir para mais longe ainda, né, Thaís? Isso aí. E é isso aí, galera. Tamo junto, é nóis. Falou. Fui!